Só uma roda que o resto dos dois. É só para uma, temos uma na outra. Temos que ter um pouco. Cuidado, cuidado, cuidado.
de chegar ao fim. Isso é só 15 centímetros! É o caralho! É sério! Vamos agora! Ai, cada moço! Essa já fez o som! Quer ver quantos é que vêm a cavalo atrás de mim? É pá, vêm todos a cavalo! Nas pernas! Então vá! Aí eu fiz o mesmo! Bora! Olha, foda-se, é pá! Thank you.
elefante. Bora, que entramos nos jardins do Osco. Bora lá. Está à tua espera. Olha, o gajo está com o iPhone. Está a contar, olha. Pronto, já fui último. Epá, estou na trouxa a via verde. Não é preciso. Aí é grátis. É espetáculo. É o Star Wars. E é meu. Olá!
não, por isso. Tem que chegar a primeira máquina com o Damião. Vê meu baixo de cedo. Como é que é? É uma puta seca. Ciclotourismo Ferrobico é uma das que mais contribui, obviamente, para a dinâmica da freguesia. Obviamente... Parabéns à secção de BTT do Ferrobico pelo evento que nos proporcionou. Nós pagamos! Um, dois, três, está! Bomba e o foguete vai no ar! Meus amigos, em nome da secção do BTT do Cicloturismo do Ferrobico, deixo-vos um abraço do tamanho do mundo